Pessoal, é o seguinte, estamos aqui já quase finalizando o nosso dojo, né? Então assim, nosso dojo não, nosso clã na verdade, né? Então você que está buscando aí um clã e quer estar juntando com a gente aqui, gente, vai ter mais de 1.000 pessoas juntando com a gente aqui num dojo. Então montando um dojo, o clã, né? Então aqui é uma das salas do nosso clã, né? É um dojo, né, isso aqui, né? Legal, né? Então caprichando bastante, gente. Então você que está buscando um clã, se prepara. Que vai ter um lugar bacana pra você jogar, tá? Então a gente vai fazer umas celas temáticas. E vai ser muito legal jogar com a gente. Faz parte, é o clã só dos Baby Tenos, rapaz. Isso aí, gente, ó. Seguinte. Acho que mais ou menos daqui uns 30 dias, né? Então estamos aqui em agosto. Em setembro vai estar pronto, tá? Isso aqui é só uma palhinha de como tá ficando ele, tá? Então se você que tá interessado em um clã bacana, você vai poder estar jogando com a gente aqui, beleza? E assim, antes que alguém fale assim, ah, que música é essa, né? Essa música foi composta por mim, então não tem problema de direito autoral, não tem problema de nada, porque foi eu que criei a música, então nem, não tem importância nenhuma do pessoal de eu estar usando aqui, tá bom, gente? Então, deixa o likezinho, seu joinha aqui, e vamos continuar jogando Warframe, e vamos ficar aqui mais com uma palhinha aqui das musiquinhas aqui que eu criei, e eu conhecer um pouquinho mais do dojo aqui. É o clã, né? É o dojo do clã. E vai, falou pessoal. Agora pra todo mundo aí, deixa o likezinho no vídeo. Que deu trabalho, mas aqui que não foi fácil. E, não, e ó, é sem edição, tá? É sem edição. Aqui é ao vivo e a cores e vamos lá. Thank you.